Haverá espiões entre nós? Joseph Baker acaba de aterrar em Sintra, 5 meses depois, uma primeira passagem pelos clubes de Lisboa, em que os jornais descreveram como a maior intérprete do jazz band, entidade bailarina ou Vênus Negra. Mas estas duas visitas estão tão próximas levantaram a suspeita que a cantora norte-americana radicada em França poderá estar, na verdade, a serviço da residência francesa. Fontes bem colocadas garantem à News TV que Baker veio encontrar com agentes de serviços secretos britânicos para lhes transmitir informações relacionadas com a localização das tropas nazis em França e fotografias dos meios navais alemães. A cantora transporta alegadamente as mensagens em rolos presos no interior do seu casaco e em bilhetes que esconde na intimidade do sutiã. Continuaremos atentos. Viva a residência!